Alô, meu povo do quinto ano, bom dia. Hoje é sexta-feira, dia 9 do 10. Chegamos aí à sexta-feira. Sextou! Sextou, quinto ano. Olha que legal, sexta-feira nós temos aí uma aula. Tia Fabiana aqui, a professora de matemática de vocês. Olha, pessoal até diz aí, os professores, Tiana diz que o quinto ano é o meu preferido. Olha só, pior que é verdade, viu, gente? Eu adoro esse quinto ano. Vamos aí iniciar mais uma aula. Nós estamos aí trabalhando, estamos trabalhando aí frações. Isso, tia Fabiana. E quando a gente trabalha frações, olha só, a gente trabalha divisão, multiplicação, a gente está sempre aí revisando frações. Para a gente chegar em outros conteúdos, a gente tem que passar por todos esses conteúdos de frações, tá certo? Então, gente, vamos iniciar agora a nossa atividade, que foi para casa. A página 126 no livro Sucesso. Segunda-feira, vocês estão livres dessa professora aqui, porque segunda-feira é o dia das crianças. Olha só. E aí, o que é que vocês pediram de presente? Hein? O que será que Riquelme pediu? Lucas e Emanuel, Gabriel e Guilherme, Augusto, Alane, que nunca mais eu vi. Alane, ó, não tá mais aparecendo nas aulas. Dona Lorena, Dona Clarinha. E essas meninas aí? O que é que pediram de presente? Meninas, eu acho que pede de presente. Vamos lá. Maquiagem. Smartphone, não é? iPhone. Eu acho que é isso, né? Menina geralmente gosta de ter vaidade. Então. As meninas não vai pedir aí brinquedo, pede boneca. Eu acho que não é a cara dessa menina do quinto ano, não. E os meninos, o que é que pediram aí de presente? Hein? O que será que Gabriel e Guilherme pediu? E o presente dos gêmeos? Quando são gêmeos, ganham presentes iguais, gente? Será que é assim? Olha só. Mas vamos lá iniciar mais uma aula de matemática. Eu tô sentindo falta de quem? De Pedro, de Paulo, não é? Cadê João também? Olha só, tia Fabiana lembrando, os Arthurs, cadê Arthur? Lucas Vicente também, tá certo, Lucas? Tia Fabiana tá, ó, saudade de vocês. Vamos lá, tia Fabiana fez o primeiro e o segundo, e agora a gente vai para o terceiro, que é 5 nonos de 63, não é isso? 5 nonos de 63, não é isso? E aí eu quero o resultado. Então, eu vou pegar 63 e vou dividir por 9, que vai dar igual a 7. 9 vezes 7 é igual a 63, não é isso? Eu dividi aqui, ó, e o resultado eu vou multiplicar. 7 vezes 5, 35. Correto? Vamos agora para 2 terços. De 150. Eu vou pegar o 150 e vou dividir pelo 3. Vamos lá? 15 dividido para 3 é 5, porque 3 vezes 5 é 15. Aqui o 15 vem para aqui para baixo. 15 tirando 15, 0. Esse 0 ele desce. E ele vem para cá pra também. Então, qual é o resultado, tia Fabiana? 50, que vai ser multiplicado pelos 2. 50 duas vezes. 50 duas vezes é 100. Não é isso? 100, tia Fabiana. E qual é o resultado aqui dentro? 100. Vamos relembrar? Eu vou pegar o número e vou dividir pelo meu denominador. O resultado eu vou multiplicar pelo meu numerador. Vamos para o próximo. 3 oitavos de 400. Então, eu vou dividir 400 por 8. 400 por 8. 4 pode ser dividido para 8? Não, porque 4 é menor que 8. Então, o que é que eu faço aí? Me dá uma luz, tia Fabiana. Eu vou pegar o próximo número aqui, ó. 40 dividido para 8 é 5. 8 vezes 5, 40, vem para cá. Porque 8 vezes 5 é 40, eu vou diminuir.
40 menos 40, zero. Eu preciso desse zero aqui, ó. Ele vem para cá e vem para cá. 400 dividido por 8 é 50. O que é que eu faço com esse 50? E a Fabiana, esse 50 a senhora vai multiplicar vezes o meu numerador, que é 3. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 5, 15. Aqui é 150. Eles botaram bem os números bem avançados, não foi, gente? Mas aí é 150, ok? Eu gostei dessa atividade. Vamos lá, meu povo, porque a gente teve o numeral 2. E teve assim, ó, um terço de 14. Não, um terço não. Um sétimo de 14. Como é que eu faço aí de um sétimo de 14? E aí eu vou ter que pintar o resultado. Vamos lá, meu povo. Vocês fizeram? Um sétimo de 14. Eu vou pegar esse 14 e vou dividir pelo 7. Quanto é 14 dividido por 7, meu povo? É 2, tia Fabiana. Muito bem. Porque 7 vezes 2 é 14. 14 menos 14, zero. Então, um sétimo de 14 é 2. E aí, você vai pintar 2. Porque aí você tem 14, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Quantos eu vou pintar desse 14? Um sétimo de 14 é 2. Pinta 2. 1, 2. Agora, 2 quartos de 12. O que é que eu faço com esse 12? Eu vou dividir pelo 4. Vamos lá? Eu vou pegar esse 12 e vou dividir por 4. 12 dividido por 4 é 3, porque 4 vezes 3, ó, 4 vezes 3 é 12. Pega esse 12 e bota aqui embaixo do meu dividendo, que também é 12. 12 para chegar em 12, zero. Então, quanto é 2 quartos de 12? 3, tia Fabiana. E aí, eu vou pintar 3. Aqui eu tenho 12, não é isso? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É isso mesmo? Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu vou pintar 3. 1, 2, 3. Vamos para o próximo? Vamos lá? Vamos para o próximo. O próximo é um terço B15. Como é que eu vou fazer aí, tia Fabiana? Eu vou pintar. Não, eu primeiro vou multiplicar ou dividir. Eu vou dividir 15 dividido por 3. E quanto é 15 dividido por 3? Ó, aqui é divisão. Tá certo? 15 dividido por 3 é 5. Gente, preste atenção. Aqui a Fabiana passou batido aqui no 2. 12 dividido por 4. Vamos prestar atenção aqui. 12 dividido por 4 é 3. Esse 3 ele vai ser multiplicado pelo 2. 3 vezes 2. 3 vezes 2 é 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha só. Aqui, 14 dividido por 7 é 2. Por quê? 2 vezes 1 é 2. Correto? Aqui, 15 dividido por 3 é 5. Aí eu vou. 3 vezes 5 é 15. 15 menos 15, nada. Esse 5 vai ser multiplicado pelo 1. 5 vezes 1, 5.
Quanto é que eu vou pintar? 5, tia Fabiana. Porque eu multipliquei o resultado da divisão pelo meu numerador. E aqui eu tenho 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E aqui eu vou pintar 5. 3, 4, 5. Tá certo? Agora eu tenho um terço de 6. Um terço de 6. 6 dividido para 3. 6 dividido para 3 é 2. Porque 2 vezes 3 é 6. Aí o 6 vem para cá. 6 menos 6, 0. Esse 2 vai ser multiplicado pelo 1. 2 vezes 1, 2. Então, um terço de 6 é 2. E aqui eu vou pintar 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2. Ok? 3 quintos de 10. E tem 3 quintos de 10. 3 quintos de 10. Vamos lá? 10 vai ser dividido para 5. 10 dividido para 5 é 2. Porque 2 vezes 5 é 10. 10 tirando 10, 0. Esse 2 vai ser multiplicado pelo 3. Aqui eu dividi, aqui eu vou multiplicar. Então, 2 vezes 3 é 6. Então, quanto eu vou pintar aí, tia Fabiana? 6. Vamos lá, pintar 6. 3 quintos de 10 é 6, porque 2 vezes 3 é 6. Ok? 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou pintar 6, não é isso? 6. 2, 3, 4, 5, 6. Correto? Vamos para o último quesito, que foi de casa também. Ricardo tem 60 selos. Ele colou 3 quintos no seu álbum. Quantos selos Ricardo colou? Vamos fazer esse cálculo. Lógico que esse cálculo é de fração, porque nós estamos trabalhando aí o conteúdo de fração de um número, ok? Saulo, Ricardo, ele não, Ricardo. Ricardo tem 60 selos e ele colou 3 quintos. Então, 3 quintos, ó, 3 quintos de 60. 60 dividido para 5. É isso, tia Fabiana? Isso. Então, vamos lá. Eu tenho 6, vou dividir para 5. É 1. 5 vezes 1, 5. Coloca aqui embaixo. 5 para chegar em 6 é 1. Desce o zero. 10 dividido para 5 é 2. 5 vezes 2 é 10. 10 menos 10 é 0. Eu peguei esse 12 e vou multiplicar. Ó, dividi e agora multiplica. Vou aumentar aqui, tá certo? Para você botar bem direitinho aí no seu livro. Agora, tia Fabiana, pega o 12 e multiplica vezes 3. E aí a gente vai multiplicar. Vamos lá? 12 vezes 3. 3 vezes 2 é 6. 3 vezes 1 é 3. O resultado é 36. E como é que eu vou botar o resultado, tia Fabiana? 3 quintos de 60 é 36. Eu peguei o 60, dividi pelo meu denominador, que deu igual a 12. Peguei o quociente e multipliquei pelo meu numerador. E agora eu vou colocar o resultado. Vamos lá? Ricardo colou
36 selos. Simples assim. Pronto? Página 127. Vamos lá? Nós temos aí três problemas para resolver utilizando essa mesma fração. Agora sim, a gente chega na nossa atividade de classe. E aí você vai botar a data de hoje, que é dia 9. 9 do 10. Classe. Livro Sucesso Matemática. Página 127. Tá certo? Eu vou botar aqui, ó. Página 127, livro Sucesso. Vamos aí dar continuidade. Uma cozinheira, ela fez 60 pastéis. Ela vendeu 2/3. Quantos pastéis foram vendidos? E aí a gente tem que fazer esse mesmo cálculo utilizando aqui toda essa regra, todo esse método. Vamos lá? Era quantos pastéis, tia Fabiana? Era 60, mas vamos armar. 2/3 de 60. Esse 60, ele vai ser dividido pelo meu denominador. Quem é meu denominador? 3. Vamos dividir? 60 dividido por 3. Primeiro, eu vou dividir o 6. Aí, eu faço uma vírgulazinha aqui, ó. 6 dividido para 3 é 2. Porque 3 vezes 2 é 6, ó. 3 vezes 2, ó, 3 vezes 2 é igual a 6. Eu pego esse 6 e coloco aqui embaixo, ó. O que é que eu faço agora, João, com esse 6? Eu vou subtrair 6 para chegar em 6, 0. E quem sobrou? Esse 0. Vem para cá esse 0. Chegou aqui, não tem como dividir? Coloca ele aqui. 60 dividido para 3, tia Fabiana, é 20. Eu vou pegar esse 20 e vou multiplicar pelo 2. 22 vezes. 20 vezes 2 é 40. Então, quantos pastéis aí a cozinheira vendeu? 40 pastéis. E aí você vai colocar o resultado embaixo. A cozinheira vendeu. A cozinheira vendeu 40 pastéis. É isso? 40 pastéis. Coloca aí o acento. Ponto. Correto aí, minha gente. Deu pra. Ó, não esquece. Armei 2/3 de 60. Eu vou pegar o meu 60 e vou dividir pelo meu denominador. Quem é meu denominador aqui? 3, porque aqui eu tenho 2/3. Eu tenho 2 de um numerador e 3 de denominador. Eu dividi 60 por 3, deu 20, tia Fabiana. Eu vou pegar o resultado, que é o meu quociente, e vou multiplicar pelo meu numerador, que é 2. 20 vezes 2, 40. Vamos para o próximo? Eu vou apagar aqui, tá certo? Vamos lá, meu povo. A costureira comprou um quinto de 20 botões para um vestido. Quantos botões foram comprados pela costureira? Vamos lá montar novamente um quinto de 20. Vamos lá. Ela comprou um quinto de 20 botões. Eu vou pegar o 20 e vou dividir pelo meu denominador, que é 5. Divide. 20 dividido para 5. Qual é o número que eu multiplico por 5, tia Fabiana? Qual é o número que eu multiplico por 5 que vai dar igual a 20? Tabuada do 5. 5 vezes 1 é 5. 5 vezes 2 é 10. 5 vezes 3 é 15. 5 vezes 4 é 20. Encontrei. 5 vezes 4 é 20. Eu vou pegar esse 4 e vou colocar aqui embaixo. 5 vezes 4, 20. Esse 20 vai vir para debaixo do meu dividendo e eu vou subtrair.
20 menos 20, zero. Terminei. O que é que eu faço com esse 4, que é meu quociente, que é o meu resultado? Eu vou multiplicar pelo meu numerador, que é 1. 4 vezes 1 é igual a 4. E aí, agora, eu vou colocar a resposta. Foram comprados quantos botões? 4 botões. Foram comprados 4 botões. Vou relembrar novamente. Eu vou pegar meu número é 20. 1/5 de 20. Eu vou pegar o 20 e vou dividir pelo meu denominador, que é 5. A resposta do meu, da minha divisão de 20 dividido por 5, foi 4. Esse 4 eu vou multiplicar pelo meu numerador, que é 1. Então, 1/5 de 20 é 4. Vamos para o último. Vamos lá. Em uma viagem de 200 quilômetros ao litoral de Santos, Rodrigo e Lívia percorreram 3/4 desse percurso. Quantos quilômetros Lívia e Rodrigo percorreram? Olha só. Em uma viagem de 200 quilômetros ao litoral de Santos, Santos fica lá em São Paulo, viu, gente? Rodrigo e Lívia percorreram 3/4 desse percurso. Quantos quilômetros Lívia e Rodrigo já percorreram? Então, mais uma vez, vamos fazer aí a montagem dessa atividade. 3/4 de 200, meu povo. Não é isso? E o que é que eu faço com esse 200, tia Fabiana? Eu vou perguntar a Riquelme. Eu vou pegar esses 200 e vou dividir ele por o meu denominador. Quem é meu denominador? 4. Não é 4? Então, ó. Vamos lá. 200 dividido por 4. Na tabuada do 4, existe um número que eu multiplico por 4, que vai dar igual a 200. Não, então eu vou dividir 2. 2 pode ser dividido para 4 pessoas. Eu tenho 2 pilotos. E aí eu vou dividir para 4 meninos. Riquelme, Felipe, Lucas e Matheus. Pode? Não, não pode. Porque 2 é menor que 4. Então eu vou fazer aqui, ó, uma virgulazinha. 20 dividido por 4. Aí eu vou encontrar. Porque na tabuada do 4, existe um número que multiplicado por 4 vai dar igual a 20. E aí, a gente vai fazer a tabuada aqui do lado. Vamos lá? Até a gente encontrar o 20. 4 vezes 1 é 4. 4 vezes 2 é 8. 4 vezes 3 é 12. 4 vezes 4 é 16. E 4 vezes 5 é 20. Encontrei, tia Fabiana. Eu sei que 4 vezes 5 é 20. Então, eu vou pegar esse 5 e vou colocar embaixo do meu divisor, que é 4. E eu vou multiplicar. 4 vezes 5 é 20. Esse 20 vai vir para debaixo do meu 20 aqui, ó, que eu tô subtraindo, dividindo. 20 para chegar em 20. 20 para chegar em 20 é 0. Coloco 0. Quem sobrou? Esse 0. Então, vem para cá. Esse 0 não pode ser dividido por 4. Então, ele vem para cá. Então, eu descobri que 200 dividido por 4 é igual a 50. E agora, o que é que eu faço com esse 50? Eu agora vou multiplicar o 50 pelo meu numerador. E quem é meu numerador? É 3. Multiplica. 50 vezes 3. Deixa eu botar aí embaixo. Vamos fazer aqui. Olha só. E quanto é 50 vezes 3? Vamos multiplicar.
3 vezes 0, 0. 3 vezes 5, 15. 150. Ora, 3 quartos de 200 é 150. Como foi que tia Fabiana chegou a esse resultado? Vamos ver como foi que tia Fabiana chegou a esse resultado? Eu peguei o meu 200 e dividi ele pelo meu denominador, que é 4. Não é isso? 200 dividido por 4 deu igual a 50. O que é que eu fiz com esse 50? Eu peguei ele, ó, e multipliquei pelo meu numerador. Quanto é meu numerador? 3. Então, 50 vezes 3 é igual a 150. E o que é que eu vou fazer agora? Eu vou botar a resposta. Rodrigo e Lívia já percorreram 150 o quê? Em uma viagem de 200 quilômetros ao litoral dos Santos, Rodrigo e Lívia percorreram 3 quartos desse percurso. E 3 quartos desse percurso deu 150 quilômetros. Ok? Isso, tia Fabiana. Fizemos aí a página 127. Não foi isso? Isso mesmo, tia Fabiana. Chegamos aí na página 127. Para casa hoje não vai atividade para casa, porque eu vou deixar a turma do quinto ano livre, porque amanhã é sábado, depois é domingo e depois é segunda-feira, não é? E na segunda-feira todo mundo aí vai se divertir, porque é o dia das crianças, não é isso? Olha, gente, dia das crianças, tia Fabiana deseja aí um dia maravilhoso. Um dia vibrante, um dia chique, um dia que você possa realizar os seus desejos, tá certo? Olha só, mas aí tia Fabiana não pode esquecer de dizer uma coisa. Lá vem tia Fabiana, vou falar. Eu recebi apenas 2 jogos matemáticos, que foi de Gabriel e Guilherme. Foi isso mesmo, que a Fabiana Sara falou na outra aula. Falei, vou falar novamente. Eu recebi somente 2 jogos matemáticos, não é? Mas não posso esquecer de falar que vocês precisam ver o aplicativo. Quem ainda não viu o aplicativo? Que a Fabiana já mandou esse aplicativo. Ok, quinto ano. Então, meninas, Lorena, Clara, Alane... Essas meninas lindas e maravilhosas, as duas Carolina e Caroline, por favor, digam uma coisa, alguma coisa à tia Fabiana, se já escolheram qual é o seu jogo. Tia Fabiana já colocou lá os grupos, mas você já escolheu se vai ser um bingo, se vai ser uma trilha, se vai ser um jogo da velha, se vai ser um quebra-cabeça. Você já escolheu qual vai ser o seu jogo, hein? Não é para esquecer, tá certo? Agora, esse final de semana, agora, vocês vão aí se divertir. Lembrando, gente, que quando a gente volta, já é dia 13. Aí a gente já chega quase no meio do mês de outubro. E aí fica muito pouco tempo para a gente fazer os jogos, tá certo? Olha só, eu acredito que vai ficar aí para depois do dia 26, dia 27, para as apresentações. Mas eu preciso aí dos vídeos para colocar aqui nas nossas aulas. Eu vou dizer assim, ó. Olha só, quinto ano. Hoje a gente vai ter os jogos de Riquelme e de Lucas Vicente. E aí vocês vão assistir os jogos dele. Cada dia, tia Fabiana quer passar aí 2, 3 jogos. Para que vocês conheçam os jogos dos colegas, tá certo? Mas também, vocês vão ter que apresentar esses jogos na nossa aula ao vivo, online. Tá certo? Não esquece disso, não. Terminamos aí, página 127. Na próxima aula, gente, a gente inicia aí
um novo conteúdo também de frações, tá certo? E a Fabiana vai dar uma olhada aí para ver o que é que a gente vai fazer sobre frações. Ó, beijo, beijo no coração de cada um de vocês. Feliz dias das crianças, tá certo? E eu vou sair. Se cuida, usa máscara, leva lá o álcool gel, tá certo? Para se prevenir. Porque esse coronavírus não é brinquedo, não. Tá bom? Tchau, gente. Fica todo mundo com Deus.